E aí, galera, tudo bem? Dando prosseguimento aos novos testes de armamento do Falcon BMS, das bombas lasers que tem, que é lá no DCS World, que serão a GBU-10, a GBU-12 e a GBU-24, eu acho que eu vou testar só a GBU-24. Geralmente, se não falha a memória, essa aqui é para bunkers ou para estruturas muito fortes, que o princípio de funcionamento delas é o mesmo. Por isso eu vou pegar a missão que eu já criei aqui. Eu acho que é a 9. Isso, dá um editar aqui. Só um instantinho, que esse editor aqui é fresco. Tem hora que ele demora para carregar. Beleza, vamos ver o armamento aqui. Falcon BMS. Ah, beleza. Só vou tirar esses dois tanques de combustível aqui. Uma vez que isso aqui é teste, eu não vou voltar para base. Aqui é duas GBU-12. Pera aí. GBU-24, desculpa. Duas GBU-12-24A barra B. A 24 barra B, ou melhor, e a 24A não faça. Deve ser só diferença de carga. A 24A deve ser uma carga maior. Mas para teste nosso, deixa eu ver qual que eu uso. Vou usar essa aqui para ficar do mesmo jeito que tá. Os nossos alvos serão duas pontes que estão do outro lado aqui do mar. Infraestrutura. Cadê a ponte? Eu acho que é essa ponte aqui, deixa eu ver. Eu acho que não é essa não. É essa, não é essa. Essas pontes. Ah, tinha um detalhe. Esse dia eu postei. Esse dia não. No ano passado eu postei um vídeo que essas pontes aqui eram indestrutíveis, né? Só que agora as pontes são todas iguais, viu? Todas as pontes desse teatro aqui europeu são todas iguais, com essa carinha aqui. O administrador do site não quis queimar neurônio, não. Colocou as pontes todas iguais, mas tudo bem, vamos fazer um teste aqui. As coordenadas finais dessa ponte aqui é 30, 16, 5, 4, 6. Vamos deixar ela no waypoint 15. Vamos salvar aqui. Vamos sair. Vamos aqui no DTC. Vamos salvar de novo. Beleza, vamos salvar a missão de novo. Esse aqui sai. Esse aqui não precisa. Eu só vou fazer um negocinho. Deixa eu ver aqui. Em vez da missão começar. Deixa eu ver o que que eu faço aqui, filho. Já sei, só colocar um negócio aqui para a missão não ficar muito longa. 50 milhas eu acho que dá. Para a missão não ficar muito longa, eu decolar, chegar até lá. Quando eu tiver 50 milhas do alvo, a nossa missão vai começar. Só vou dar a partida lá para praticar e ponto 4. Dar a partida para praticar. Beleza. Waypoint 4. Waypoint 4 está a 7.000 pés. Deixa eu só aumentar isso aqui. Beleza. Agora vamos adiantar o relógio. Infelizmente esses macetes aqui lá no DCS World não tem, né? Tem, mas de um pouco diferente, né? Se bem que eu disse que ia dar partida, né? Mas já dei partida no vídeo anterior. Então vocês já estão mais safo que macaco, velho. Mais ou menos aqui. Quando tiver próximo do waypoint aqui, eu acho que dá tempo de configurar o armamento. 50 milhas do alvo, dá sim. Beleza, vamos salvar aqui. GBU-24A. Bora lá, vamos ver o que que vai dar. Só sair aqui e vou carregar a missão. Ok, pessoal, já estamos aqui dentro da aeronave em direção do Waypoint 15, que é onde vão jogar as duas GBU. Vamos ligar o armamento rapidinho aqui. Master arma ligada. Vamos precisar do laser, né? Que vamos usar o armamento laser.
armamento AG, só configurar as duas GBU aqui. Vamos lançar duas bombas ao mesmo tempo. Dá Enter. É, vamos mudar a distância, uma da outra vai cair, 50 pés. Dá Enter. O resto aqui já está prontinho, sem mexer mais nada. Só alinhar esse aqui. Se eu alinhar para nós, estamos a 52 milhas do alvo. Beleza, tem que configurar mais um negócio aqui, que é o laser, né? Sem laser não tem rede de travar a bomba. TGP. Standby. AG. Ele vai alinhar aqui, tá vendo esse quadradinho aqui? Ele vai ficar aqui na frente. Só ele alinhar aqui, nós terminamos de configurar. Imagina quando essa máquina estiver lá no DCS World, hein? Uhul! Vai ser bom demais. Infelizmente não vai ter todos os recursos que a gente tem aqui, né? Muitos armamentos, como lá do F-16 de Israel, tem todas as bombas lá que usam no F-16 de Israel, não vai ter lá no Falcon BMS. É uma pena, né, filho? Beleza, já está alinhado aqui. Estamos a 45 milhas do alvo. Você vem aqui em list, no 0, depois no 5, aí acessamos o código do laser. Não precisa mudar o código. Tá vendo a palavra TRNG? Significa treino. Ela aqui, ó, no mesmo lugar aqui na no nossa tela. Vamos mudar ela para combate. Vamos descer a setinha aqui e vamos dar 0 de novo. Olha lá, combate, e dá Enter. Beleza. Laser configurado para combate. Tem isso também aqui no Falcon BMS, né? Estamos a 39 milhas do alvo. Enquanto ele não fica no alcance do visor ali, só dá uma olhada lá fora. Beleza, né, senhores? Beleza. Vamos usar a gravação do ACM aqui, ó, para depois nós conferir as bombas caindo no alvo lá. Deixa eu ver aqui, ainda tá longe. Estamos a 33 milhas. Se fosse com o A10, se bem que o A10 voa abaixo, né? Ia dar para ver os alvos. Só esperar chegar mais perto aqui, a gente dá um zoom aqui. Aqui, ó. Zoom sem zoom, que ainda tá longe. Só mais um pouquinho aí. GBU 24A para estruturas não muito fortes. Eu postei uma reclamação para o administrador desse teatro aqui europeu. Ele disse que ia consertar. Realmente, ele consertou. As pontes agora são destrutíveis, que antes as pontes eram imortais. Só como eu mostrei lá atrás, as pontes são todas iguais. Ele não teve muito trabalho, não. Só ficou no Ctrl-C, Ctrl-V. Copiou todas as pontes para todo o teatro. Beleza, aqui, ó. Já temos uma visão aqui. Vamos dar um zoom. Vamos mudar essa visão aqui. E vamos dar outro zoom aqui. Tá vendo a ponte aqui? Olha ela aí. Aqui ao lado da palavra laser, você vai ter de travar o alvo para você. Use os seus controles aí, senhores. Não me lembro qual é o do teclado. Eu sei que no meu joystick aqui já está configurado. Eu só aperto ele, ó. Olha lá. IR Point. No caso aqui vai ser IR Área. Olha lá. Point e área. E vai. O laser está travado como área. Então ele vai acertar a ponte bem aqui, ó. Opa, já está chegando a hora. Vamos fazer a nossa gravação. Beleza. Laser travado. Agora é só esperar a nossa setinha descer aqui.
Duas GBU 24. Vamos lançar as duas de uma vez só. Nessa ponte aqui, ó. Opa, opa, vai descer, vai descer. Se prepara aí, aperta aí. Olha o laser piscando. É, ponte, você já era. Só conferir uns negócios aqui. A setinha. Ok, duas bombas descendo. Só esperar atingir o alvo agora. Vamos diminuir esse zoom aqui. Menos um. Beleza, agora dá para ver o alvo acertar. As bombas acertando o alvo de boa. Tá vendo esse contador aqui? 27, 24, 23, 22. É o momento que a bomba vai atingir os alvos. Se bem que não é tão preciso assim não, viu? Mas observa aí, olha lá. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 10, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Viu? Uhul! GBU 24, senhores. E como nós estamos gravando aqui, ó, já acertou o alvo. Vou desligar aqui para não ter problema na gravação. Só dar um zoom aqui. Antes que ele saia da. Olha lá, ponte destruída. Agora eu posso mexer nele, ó. Ó. Se eu TGP mexendo, ó. Já que ele tá saindo da área do alcance, né? É isso aí, pessoal. Espero que tenha sido útil. Um lançamento bem simples. Essa GBU 24A, ela vai estar aparentemente disponível lá no DCS World. Pessoal, diz que até o final do ano o F-16 vai estar disponível, né? Só que armamento laser só na segunda fase de atualização. Valeu, fui!